construção imponente no meio do Centro Histórico de Salvador. O Museu da Misericórdia abriga relíquias, religiosidade, paisagens e muitas histórias. Aqui funcionou a primeira sede da Santa Casa de Misericórdia da Bahia, fundada no mesmo ano da capital, em 1549. São mais de 5 mil metros quadrados com paredes largas e pé direito com mais de 2 metros de altura. Na capela, um altar que mistura os estilos das artes barroca e rococó. É uma belíssima talha, né? O trabalho do rococó, porque apesar da profusão dos elementos, das conchas, das volutas, né, de todo um cortinado, existe um fundo branco numa tentativa de diluir mais, de suavizar o excesso que era característico do barroco. Já os altares laterais, nós já temos uma presença de formas mais retas, apesar do douramento, mas já é uma tendência mais para a retidão do neoclássico. Mais do que decoração, os azulejos colocados nas paredes contavam histórias, uma forma de informar, de ensinar a população, já que muita gente não sabia ler naquela época. Este painel de azulejos portugueses, por exemplo, representa um cortejo fúnebre de um irmão da Santa Casa. A gente vê logo à frente a bandeira da Misericórdia, atrás o cortejo que percorria as ruas da cidade antes do enterro. Essa era uma celebração muito comum entre as irmandades religiosas ou não da época. Na sala da sacristia, onde os padres se preparavam para as missas, estão os arcaces. Esses móveis pesados, uma espécie de guarda-roupa com gavetas enormes, onde eram guardados os trajes dos sacerdotes. A disponibilidade dos móveis na sala é a mesma do século XVII, seguindo a simetria do estilo barroco. A simetria do barroco não se refere também à funcionalidade, é uma questão de decoração. A gente pega pelo contexto da época, o barroco tinha muito disso, de decorar, de mostrar mesmo, questão do poder, de ostentar e tudo mais. Por isso que a gente tem bastante detalhes, tem bastante ouro, a gente já percebe isso no altar também. E essa sala imensa também guarda algumas curiosidades bem interessantes. Essa peça aqui se chama quartinheira e o Jean estava me contando que ela pode ser considerada até uma parente da atual geladeira, né, Will? Exatamente, porque aqui na quartinheira você colocava as quartinhas, que eram potes de cerâmica, tá bom? Com água ou até com vinho, deixava próximo da janela. Quando o vento passasse, resfriava a água e a cerâmica vai manter a água resfriada. Então quando você vai beber, a água estava mais fria. Então aqui é como se fosse a tataravó da geladeira. Os padres tinham sempre aí água fresquinha por conta dessa parte. Exatamente, apesar desse clima de Salvador bem quente, entendeu? Mas essa quartinheira aqui foi de vital importância para eles beberem algo mais fresco. Essa escadaria toda em mármore dá acesso ao segundo piso, o último andar, onde funcionava a parte administrativa da Santa Casa. Essa varanda coberta, recortada em arcos, com uma vista esplendorosa para a Baía de Todos os Santos, é uma particularidade desta construção. E foi um dos motivos que fizeram o IFAM, Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, tombar o imóvel e dar ao Museu da Misericórdia o título de Patrimônio da Humanidade. No Salão Nobre, a enorme mesa, com 12 cadeiras, está intacta. Aqui, o provedor da Santa Casa se reunia com o Conselho Administrativo. No alto das paredes, pinturas com a imagem de 8 benfeitores que fizeram doações à Santa Casa, mas sempre pediam algo em troca. O que chama a atenção nessas representações é que, além de serem pintadas por pintores que se consagraram na Escola Baiana de Pintura, a gente tem sempre uma representação, a maioria em corpo inteiro, onde eles trazem um saco de moedas, né, representando a sua doação, ou então uma carta, que era o símbolo também do seu testamento, onde eles diziam o que deveria ser feito, quantas missas a Santa Casa deveria rezar por ele até a salvação da sua alma e por aí vai. Alguns historiadores, inclusive, contam que a Santa Casa teve que recorrer à arquidiocese para pedir a dispensa de algumas missas, porque você celebra a missa até a salvação da alma de alguém, quando sabe-se lá que isso ia acontecer? O Museu da Misericórdia em Salvador guarda histórias e costumes da Bahia e do país. Um acervo que revela marcos arquitetônicos e culturais,
e que fortalece a identidade brasileira. Então é muito interessante a gente se permitir tirar um dia para vir conhecer um pouco da nossa história e também relembrar as coisas, porque a gente sempre ouve falar, visita uma vez a cada 5 anos, 10 anos, mas esse lugar se renova tanto também como a nossa cultura, então eu acho importante a gente sempre aproveitar para dar um pulinho por aqui.